Oxe, Maria. Oxe, eita, puxa, malandro, cara, Vitela, cara, que topueira. Aê, galera, olha que linda ópera malabárica, mais uma porrada, galera, uma porrada no FireTube, animal, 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 animal. Vamos lá, caraca, que top, galera. Aí, galera, tá na mão, ó. Linda ópera malabárica. Galera, uma porrada, galera, no FireTube. Vamos fazer a soltura da bichona. Vamos lá. Vamos mandar você pra vida, lindona. Obrigado pela participação aí no canal. Foi-se embora. Ó, moleque, que monstro, galera! Uou, tomando linha, gigantesca, gigantesca, traíra linda. Olha, encharutou, encharutou, salamareca, 9 centímetros e meio. Vamos lá, vamos tentar tirar ela aqui para mostrar para vocês. Que top! Calma, bichona. Ah, moleque, tá na mão, tá na mão. Olha o monstro, olha o monstro de traíra. Pescaria hoje, pesqueiro e restaurante Irmão Raras. Tá aí, ó, gigantesca. Vamos lá, galera, olha só, salamareca onde que tá. Charutô bonito, anzol offset aí 5/0. Isso aí você encontra tudo lá no site do Camalesma, tá? Que é www.camalesma.com. Monstro de traíra, galera. Vamos lá, fazer a soltura da bichona. Aê, galera, olha que linda. Que monstro. Vai embora, bichona. Foi-se embora.